vai te multar e eu mandar o bando dar pra multar. Foi assim, né?
irmã pequenininha. Thank you.
Tá maluca? Deixa o Bruno saber, tu vai ver. E fica reclamando que ela é casa logo. Aí ele não mostra no mapa que ele está. Aí ele aparece do outro lado. Thank you.